moçada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô feliz, querida, porque hoje chegou o dia de abrir as coisas da caixa postal, fubá do céu. E olha que hoje eu tô curioso, que vocês nem imaginam. A mãe também tá louca de curiosa. A mãe já perguntou, não vai abrir caixa hoje? A mãe tá a ponto de rasgar as caixas com o dente, querida. Ou melhor, com a chapa, né? Ela vai arrancar assim, vai passar a chapa que nem estilete e vai abrir. A mãe é capaz. Mas antes de abrir, então, fubá, se inscreva no canal. Eu fico tão feliz de saber que vocês estão se inscrevendo. Quem tá assistindo esse vídeo sem estar inscrito, tá assistindo de clandestino. Não seja coração peludo comigo. Se inscreva, fubá do céu. Se você já assistiu 3 vídeos aqui no canal, você já é um fubá. Então você não tem pra onde escapar. Se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai dar mais vídeo no celular de vocês. A hora que vocês verem, tá pipocando. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, fubá do céu. A primeira, essa daqui, ela é do Rodrigo, de Salvador, Bahia. Ai, gente do céu, que longe que veio essa daqui. Um dia eu vou conhecer a sua Bahia aí. Deixa eu passar o estilete aqui. Meu sonho, gente do céu. Vocês sabem que eu tenho vontade de conhecer o Nordeste, né? Quero passar por tudo quanto é lugar, apesar de não é só Nordeste. Quero ir pra tudo quanto é canto desse Brasil, querida. Quero até pros confins do Brasil, pro lugar que o SPC e o Serasa jamais me encontrará. Apesar que essa turma é carniça, né? Quando eles querem cobrar a gente, você pode estar morando numa maloca lá no meio da floresta amazônica, pois eles dão um jeito de cobrar, mas nem que seja pra mandar um recado via macaco. Vamos abrir aqui, fubá, lá. Primeiro uma cartinha. Salvador, 20 de agosto de 2021. Oi, fubá, tudo bom com você? Nossa, que letra bonita. O meu nome é Rodrigo, sou desenhista e comecei a ser o seu fã através da minha sogra, que não perde os seus vídeos. Ai, que chique. Com muito carinho, quero que receba esse presente para colocar na sua casa nova. É decoração. Agora eu não sei se ele escreveu. É decoração do coração do sentimento ou é decoração de coração de enfeitar a casa? Bom, vamos ver aqui o que ele mandou, fubá. Ai, que chique! Vocês não vão acreditar. Pera aí, gente. Olha só o que o Rodrigo fez. Gente, olha só. Não parece uma versão assim crespa, mim? Ai, adorei, fubá do céu. Desenhou certinho. Mas, gente, como o Rodrigo é artista mesmo? Vou deixar o Instagram dele aqui pra vocês verem, gente. Deve ter mais desenho de gente lá que eu não vi ainda, né? Eu também vou dar uma olhadinha. Mas vocês podem lá conferir as coisas que ele faz. Nossa, gente! Mas não tem um sorriso tão reganhado desse jeito, hein? Fubá do céu! Ai, adorei, fubá! Gente, só vendo foto e vendo pintura assim que eu vejo, que eu mostro até os dentes do siso, né? Como que pode? Deus me fez muito bocudo demais! Rodrigo, Suelen, que é a namorada dele, e a Tânia, que é a sogra dele. Um beijo pra vocês, muito obrigado pelo presente, muito obrigado pelo carinho. Gente, eu vou pendurar na minha parede. Eu vi falando que vou pendurar as coisas na parede e não penduro. Mas eu vou colocar em algum lugar bem bonito, lá, ó. Deus abençoe todos vocês. O próximo fubá, esse daqui, ele é da... não falo o nome. Gente, veio da França. Meu Deus, jogaram de cima da Torre de Paris, querida. Vamos ver se tá o nome aqui, espera aí. É da Nathalie ou Nathalie. Não dá pra... eu não sei como que fala, mas tá escrito que é de... da França, fubá. Eu não sei ler o nome da cidade. Vamos ver o que que vem aqui, gente. Tô me sentindo finíssimo. Vai que é uma cobrança da França, né? Abrir uma filial da SPC lá, falar assim, não, daqui, que esse aqui eu cuido. É a Interpol da cobrança, né? Bom, vamos ver o que que tem aqui. Bom, primeiro uma cartinha. Ó, para fubá com carinho. Toulouse, França, 14 de agosto de 2021. Você que era assim que fala? Toulouse? Não sei. Meu nome é Nathalie, ou Nathalie, não sei. Tenho 30 e tantos anos, estou no grupo de risco e já sou a coroa do Sérgio Reis. Vocês já sabem, né, querida? Ela é madura, já tem mais de 30 anos. Quem conhece a música do Sérgio Reis sabe que depois dos 30, a pessoa já é coroa. Não interessa se ela é coroa. Bom, quem já dançou essa música já sabe, né, querida? Tá no grupo de risco. E moro no país de Molière já há mais uma década. Agora eu pergunto pra você, quem é a tarde da Molière? Eu não conheço. E daí tem toda a carta aqui, fubá. Depois eu leio, um dia eu leio tudo pra vocês. E daí ela mandou também isso daqui, Toulouse. Toulouse deve ser uma cidade, né, fubá? Lá, ó, um cartão postal. Ai, que chique, é a cidade dela mesmo. Gente, que cidade bonita, tem castelo, tudo. Que na minha cidade, mais perto de um castelo que tem é meu cabelo quando eu acordo, tudo pra cima, né? Vamos ver o que é que ela mandou aqui, fubá. Ai, caímos já. Nossa, é o zóio dos seis que fez cair, ó. Porque, ó, coloquei esse aqui de última hora. Caiu no envelope. Ai, é um chocolate Milka, fubá. Lá da França, querida. São leites de vacas que berram em francês.
A crina delas é feita nos melhores salão de cabeleireiro. Na verdade, lá não é nem salão de cabeleireiro. Elas fazem a crina no Cofer. Ela mandou também, Fubá, o que será isso? Parece cristais de violeta. Não sei o que que faz com isso. Olha lá que bonito. Pra quem será que serve? Não. Depois vou ver na internet, Fubá. E tem mais um negócio aqui, ó. Deixa eu puxar. Peraí, tá vindo, Fubá. Que será isso, não? Ó, é bem bonitinho, Fubá, o negócio aqui. Daqui dentro tem... Ai, será que é mel, Fubá? Porque tá escrito aqui, mon miel. Miel, ai, miel. Eu tentando ler em francês. Deve ser, Fubá, um melzinho e uma geleinha lá da França, querida. Esse aqui tá escrito o quê? Com pétalas de violeta. E esse aqui é um... Ai, é mel de violeta. Nossa, as abelhas lá da França são finíssimas, né? Elas não querem fazer mel com Maria Sem Vergonha, com rosa do deserto, com flor de laranjeira. Elas querem fazer com violeta, querida. Daí veio duas balinhas também da França. Gente, na França até o mel é finíssimo, querida. Ai, adorei. Eu tô louco pra experimentar. Isso aqui vai ficar pro vídeo experimentando as coisas. É só isso aqui, se eu não sei se é de comer. Gente, eu preciso ver urgente. Mas eu acho que deve ser balinha. Porque se o meu francês não me falha, tá escrito açúcar aqui. Vai que eu como um negócio desse e cai duro e preta pra trás. Ah, não. Tá escrito tudo aqui, Fubá. Ó, esse aqui é um chá de violeta. Ai, que chique. Vou beber o chá até com o dedinho empinado pra cima, assim. Daí esse daqui é pétala de violeta cristalizada, querida. Isso aqui deve perfumar o intestino da gente, que tá escrito aqui, ó. Que quando a gente for no banheiro fazer o número 2, já sai tudo perfumado. Ai, que gente, eu tô me sentindo a Isadora Regina com as coisas. Nathalie, um beijo no seu coração. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelos presentes. Obrigado, gente, por se preocupar de estar tão longe de querer mandar um presentinho assim pra mim. Eu fico louco de feliz mesmo e louco de agradecido. Deus abençoe. O próximo fubá é esse daqui. Ele é da Rafaela de Suzano, São Paulo. Vamos abrir aqui e ver o que a Rafaela mandou. Peraí, Rafaela do céu. Tô louco de curiosidade aqui pra saber. Espera abrir junto com vocês aqui, gente. Vamos abrir a porta da esperança. Vamos ver o que que vem aqui, fubá. Nossa, um monte de as coisas. Vai primeiro uma cartinha. E ó a cartinha aqui que bonitinha. Veio com o gatinho grudadinho. Aqui do outro lado tem também os negocinhos. 1º de setembro de 2021. Com carinho e amor, Rafaela e Ana. Oi, Fubazinho, tudo bem com você? Hoje o dia aqui está maravilhindo. Um céu azul com algumas nuvens e um sol top top. Conheci você através do canal do Abner Matias e de tanto rir assistindo você, minha mãe passou a gostar de você também. Te assistimos todos os dias. Mande lembranças para a mãe e muito carinho para a Pantera. Ai, que chique! Então vamos ver aqui, ela falou que mandou umas coisas de quando a mãe dela comia quando era criança. Vamos ver o que é aqui. Ela mandou esse docinho aqui, Fubá, que eu não sei que doce que é. Esse daqui eu nunca comi. Mas já juntou água na minha boca aqui, que eu não sei o que que é. Gente, deve ser uma maravilha de gostoso, né? Vai ficar pro vídeo experimentando as coisas também. Mandou esse, Fubá. Esse é um macarrão com sopa de letrinhas. Ai, que chique. Aqui pra criança que tá dando trabalho, não quer aprender a escrever e a ler, né? Vocês acreditam que eu nunca comi macarrão de letrinha? A mãe não comprava desse. A mãe só comprava ou do comprido, ou daquele que é torcido, que nem rabinho de porco. Bom, vou fazer esse aqui também. Eu acho que deve ser gostoso. Mandou esse chocolate aqui. Chocolate não. É uma bolacha sabor de chocolate meio amargo. Ai, que gostoso. Isso aqui com golinho de leite, querida. Vai que vai. Mandou essa torcida sabor pimenta. Tá traduzindo sabor guspo do satanás, né? Deve ser ardido que é... Olha, um fel, gente do céu. Mas eu gosto das coisas ardidas. Eu só não aguentei comer um miojo ardido aquela vez. Se você não viu o vídeo, procura aqui pra você ver no canal. Querido, eu cuspi no chão, pegou fogo. Meus amigos vieram na porta de casa bater assim, ó. Dragão! Era eu, querida. Ela mandou esse salgadinho aqui, ó. Sabor de calabresa acebolada. Esse aqui também não tem na minha cidade. E tá escrito aqui que ele não é frito, querida. Ele é assado. No forno a lenha, né? Porque o preço do gás tá tão caro que nem fritar salgadinho as empresas estão fritando mais. Ai, mas eu não vejo a hora de experimentar esse daqui também. Rafaela e Ana, um beijo no coração dos seis, obrigado pelo carinho, obrigado pelos presentes, vocês são um amor de pessoa. Deus abençoe todos vocês. Gente, esses são os presentes que vem então. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham se divertido. Eu adorei abrir aqui tudo pra vocês, eu fiquei louco de feliz. E eu fico mais feliz ainda de saber do carinho dos seis que estão assistindo eu até aqui nesse momento, querida. Que esses são os mais valentes, os mais firmes, os mais que são milícia junto comigo. Muito obrigado mesmo, Fubá. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo. Dê uma olhadinha lá como quem não quer nada. Pega o celular de qualquer pessoa que passa na rua, Fubá, e faça escrever, nem que a pessoa não saiba. Empresta o celular como quem não quer nada, escreve e devolve. Fala assim, muito obrigado. Deus abençoe. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista os dois.
Muito obrigado por me assistir até aqui e sorria sempre, fubá do céu, por mais problema que vocês tenham na vida. Vá levando com a barriga que vai fazer o quê, né? Tchau, fubá, até o próximo vídeo.